primeiro. Que vacilo. Porquinho, maneiro. Olha esse jogo. Semearei o medo. Vou te mostrar o que é sinistro. Jogo muito escuro. Sei lá o que eu vou fazer. Ah, dá dinheiro pro mano. Ah, buguei.
Aventura continua! Vai melhorar. Semearei o medo. Um banquete me aguarda. Ganhei, ganhei. Deu bom.
vamos nós. Olha, outro. Olha que desgraçado. Quem? Não sei. Claro. Caraca, esse garim. Caramba. Ó, comigo. Tremendo! Isso aí, Lulu, mata todo mundo. Ah, matar minha Lulu. Dispersem-nos! Eu não hesitarei! Só aí, ganhei. Não pode ser bom. A bugueira de novo. Essa bugueira. E aí, quem precisa de uma surra? Tchau, Hakan. Caraca, você tira dois. Tá.
botar cura nisso. Engrandecer! Acho que vou não bater pra graça. Agora matou todo mundo. Tirar fazendo essa bugueira agora? Tá mole. Ah, só volta mais um. Da Lulu. E lá vamos nós. Caraca, Ivana, absurdo. Eu não hesitarei! Caraca, são boas detalhes. Ok. Dá uma ligada, né? Eles não vão gostar nada disso. Eles deveriam fugir agora. A aventura continua. Espátula, espátula. Okay.
achar essa Catarina bizarra. E lá vamos nós. Nossa, Catarina. Olha isso, que absurdo. Semearei o medo. Essa bugueira foi uma boa. Eu dou lutador no meu 7 mesmo. Tremendo! Eu não hesitarei. Oi, Shibana, mata todo mundo. Tá aí, Shibana, mata todo mundo. Enorme bus! Olha isso. Olha isso. Desgraçado. Essa bugueira. Claro que eu pego. Marcado. Engraçado, pegou o sabugueto. Só porque eu ia colocar o meu agora. Tô aqui pra causar. Dessa bugueira. Vai, time Yeti! Agora eu vou atrás dessa bugueira. E lá vamos nós! Aí, eu ganhei. Que isso, jogo roubado, hein? Olha, olha esse jogo. Tá na hora da bigorna. Só falta um jogo. Vai me dar, quer ver? Só porque eu quero. Olha. Eu me
ouso anunciar. Tremendo! Boa, Shyvana. Mata ele, Shyvana. Mata outra Shyvana. Ah, a outra Shyvana me matando muito. Olha, a outra Shyvana roubar. Agora eu vou usar isso aqui. Eu me recuso a usar. Eu tava ficando aqui agora que eu vi. Ó, que esse jogo. Esse jogo não vai me dar o item que eu quero. É, me deu. Caraca, no comimento geral. Tipo, não consegue nem mirar. Bizarro aqui. Tá, pega. Ó, coloca logo no nu. Aqui. Tem tanto maluco na tela? Eita, cauterou a Catarina. Caraca! Vou ganhar ou vou perder. Esse Darius aí tá sinistro. Aí ganha esse Darius. Não vou isso. Caraca, esse no 4 mil de vida. Ah, não veio o Orn. Nem alugou. É, pelo menos eu tô em... os três primeiros. É que deu bom, né, esse tabugueiro. Custou e veio ele. Não. Acho que eu perdi, hein? Mataram essa Shy. Aí, mataram a Shy. Aí, ganhei. Não. Mentira. Tá zoando esse jogo, hein?
vai me dar mais item? Que isso, hein? Eu tô com... Nem sei o que eu quero. Pego mais um Rankan, nem ligo. Rankan nível 2. Orne não vem mesmo? Mas isso é tão intenso! É, Orne não vem nem. Ah. Antes, maluco. Nuno vai matar todo mundo, hein? Apenas voem! E morri. Apenas voem! Ih, perdi. Caô. Vem, Lulu. Tá louco. Eu vim. Forjando nervos de aço. Agora acho que eu tô. Caraca, tô muito escuro. Apenas voem! Bem, peguei a Ornilus.